Olá pessoal, espero que esteja tudo bem com vocês. Eu me chamo Danilo, sou professor de História e estamos mais uma vez juntos para falar sobre história. Eu sou um homem negro, eu tenho os olhos castanhos, meu cabelo é cortado bem baixinho, eu tenho um pouco de barba, um pouco de bigode, visto uma camisa preta com algumas letras brancas. Uso também um jaleco. Estou no espaço que tem algum. Estou sentado. Por trás de mim tem um fundo branco e alguns logotipos do município de Feira e da Secretaria de Educação. Pessoal, hoje a gente vai conversar sobre trabalho. Trabalho e como o trabalho era visto em um período bem particular da nossa história, a antiguidade clássica. Bem, trabalho, ele tem a ver com a capacidade que os seres humanos têm de usar a força para produzir recursos. Toda vez que você usa a sua força, e força pode ser de modo bem amplo, pode ser a força de sua inteligência, a força de sua força física mesmo, para produzir recursos. Recursos que vão ser úteis, de recursos que vão acabar produzindo riqueza para a espécie humana. Trabalho pode ter várias formas. Trabalho pode ser essas crianças indígenas lidando com a mandioca. Isso é uma forma de trabalho, porque a força delas está gerando alimentos. Está transformando a mandioca em um alimento. Trabalho podem ser essas pessoas na Idade Média colhendo milho. A imagem até não parece muito, né? Mas é isso mesmo. É a colheita do milho na Idade Média. Trabalho pode ser esses escravizados no Brasil, lidando com a cana-de-açúcar, provavelmente produzindo o açúcar. Trabalho pode ser esses agricultores lidando com o campo e também lidando com a navegação, né? Que vocês veem na beira de um castelo na Idade Média. Há também um trabalho nas fábricas, né? Talvez isso seja essa imagem da primeira metade do século XX, onde trabalhadores de uma fábrica estão lidando aí com motores, né? Para vocês verem que trabalho tem desde a dimensão mais tecnológica da modernidade, como tem a dimensão do mundo antigo, do mundo medieval também. E, por fim, vocês veem pescadores trabalhando, né? Usando a sua força para tirar o peixe da água, que vai se tornando o alimento. Tem mais um aqui, né? O trabalho de um homem manipulando um robô na construção de um automóvel. Então, a gente está vendo aí diversas formas de trabalho, mas na aula de hoje a gente vai se focar na Antiguidade Clássica, que é o período da história que vai desde o século 8 a.C. até o século 5 d.C. E ele abarca basicamente duas civilizações, Grécia e Roma, e se passa em algumas regiões da Europa e da Ásia, principalmente nas regiões que são próximas ao Mar Mediterrâneo, como vocês veem, que é esse mar que está cercando a África também, né? Esse norte da África, essa região da Ásia, lá pelo Oriente Médio, e essa Europa, e esse pedaço da Europa. Então, esse é o período entre o século 8 ao século 5, e esse é o lugar, essa beira do mar, esse entorno do mar Mediterrâneo. Bem, e as civilizações são as cidades gregas e o Império Romano. A gente vai tentar compreender a dinâmica do trabalho nessas regiões. E o primeiro entendimento que vocês têm que ter
é que prevalecia nessas regiões o chamado escravismo. O trabalho era trabalho escravo. As pessoas eram escravizadas para realizar quase todo tipo de trabalho. Bem, é importante vocês notarem nessa imagem que vocês vêm escravizados lidando com trabalho em atividades mais manuais. Só que era uma civilização que ela era toda ela voltada para o trabalho escravo. Claro, havia elementos livres, sempre havia uma classe intermediária livre, mas a maioria das pessoas nessa civilização, a maior parte da produção sempre era feita através de trabalho escravo. E o trabalho agrícola, ele era esse quase totalmente feito por escravizados. Havia até um ensino nesse período, a filosofia dessa época, ela até tinha uma visão meio negativa em relação ao trabalho manual. Eles achavam que o trabalho manual não era uma coisa digna, que as pessoas não deveriam se ocupar com os trabalhos manuais, com trabalhos mais duros, da agricultura, não. Que o dever, principalmente na Grécia, que o dever do homem grego era se dedicar às questões de política, enquanto que o trabalho, essa produção de riqueza, ela deveria ser feita principalmente por escravizados. E essa escravidão podia se dar de várias formas. A principal era a escravidão por conquista e a escravidão por dívida. A escravidão por conquista se dava quando uma região era conquistada por outra. Aí, muitas vezes, as pessoas que faziam parte da região derrotada, elas eram escravizadas. Outra forma era a escravidão por dívida. Se uma pessoa devesse a outra, ela poderia ser obrigada a trabalhar para essa pessoa até ela conseguir quitar essa dívida. Vocês veem aí outra imagem de um vaso grego que tem esse mesmo princípio de escravizados executando tarefas. Bem, vocês veem também aí uma imagem que ela estabelece bem a divisão de como funcionava na Grécia. O trabalho, e em Roma muitas vezes também, o trabalho sendo feito pelos escravos, enquanto os homens livres se dedicavam às atividades mais voltadas à política, à discussão filosófica. Só que a coisa chegava ao nível que você chegava ao ponto de... A escravidão era tão difundida nessas sociedades que você chegava ao ponto de até essas funções administrativas serem feitas por escravos. Sim, pessoal. Havia um desprezo tão grande pelo trabalho, pelas questões do dia a dia, numa sociedade como a grega, por exemplo, em muitas cidades, que até o trabalho de administração dos negócios era executado por escravizados. E tipo assim, um grego possuía uma fazenda, o homem grego, o filósofo grego, ele não se interessaria nem sequer em administrar essa fazenda que lhe cabia. Ele entregava isso na mão dos seus escravos. Há também uma outra modalidade que era muito usada, a escravidão, que era nos torneios. A escravidão de que as pessoas... É uma forma irracional, uma forma até complicada de descrever. Mas na sociedade romana, por exemplo, as pessoas tinham prazer em assistir pessoas brigando até a morte. Eram chamados gladiadores. E muitas vezes, esses gladiadores eram escravos. Alguns chegavam até a fazer fama, os que tinham muitas vitórias. Mas... Era também uma atividade tipicamente realizada por escravos.
E a vida, não só desses, mas de todo escravo, era muito, muito dura. Tem até uma expressão de um filósofo grego que dizia que o escravo era uma coisa que falava. E eles eram tratados de um modo extremamente indigno. Tão indigno que um grupo de escravos resolve, liderado por alguns escravos gladiadores, resolve se levantar e fazer a chamada Revolta de Espartacos, que aconteceu na Roma Antiga, entre os anos de 73 e 71 a.C. Porque isso é fundamental que vocês entendam, minha gente. A escravidão, por mais dura que seja, ela nunca é aceita passivamente pelo escravizado. Sempre entendam que o grupo escravizado, ele nunca aceita de bom grado a escravidão. Ele sempre vai oferecer alguma resistência. E na história da Antiguidade Clássica, a resistência escrava que mais ganhou fama é a Revolta de Espartacos. Esse movimento aí que aconteceu em 73 e 71, esse levante de escravos, que, mesmo tendo sido derrotado, ele acabou marcando a história e acabou sendo tema de filme, de série, de outros eventos. Então, pessoal, o que foi que a gente aprendeu hoje? A gente aprendeu que, na Antiguidade Clássica, nas cidades gregas e no Império Romano, havia uma forma de organização econômica que era baseada principalmente na mão de obra escrava. A gente percebeu que todo trabalho produtivo, principalmente trabalho no campo, nessas civilizações, era feita por escravizados, e a gente entendeu também de que os escravizados jamais se submetiam à escravidão de bom grado. Eles sempre se rebelavam, sempre protestavam, e conhecemos a Revolta de Espartacos, que foi o principal levante de escravos acontecido dentro do Império Romano. Bem, para casa, eu vou pedir que vocês vão na internet e façam uma pesquisa sobre a Revolta de Espartacos, e, se puderem, façam uma história em quadrinho narrando a vida desse personagem. Vale muito a pena, gente. Vocês vão aprender muito e vão se inspirar muito na trajetória desse sujeito. Eu deixo o meu abraço para vocês. Espero que fiquem bem, que tenham saúde, que a pandemia não chegue na casa de vocês. E estou ansioso para encontrá-los na próxima semana. Tchau, pessoal.